Ricardo, passada, né, as comemorações pelo título do Campeonato Estadual, agora foco na preparação para o Campeonato Brasileiro da Série D. E o Departamento de Preparação Física e Fisiologia começa, né, com as avaliações, os testes físicos. Explica qual é o pensamento de vocês. Bem, realmente agora é uma página virada, que foi o nosso título, e agora é um novo capítulo, né? É uma continuação e um novo capítulo. A gente agora começa a nossa busca pelo acesso. Primeiramente, nós fizemos as nossas avaliações físicas para ver como é que está o nosso elenco, tanto os que jogaram quanto aqueles que estão chegando e os que não estavam jogando. Após fazer essa bateria de avaliações físicas, começamos a fazer os treinamentos físicos, culminando hoje com o treinamento na praia. Trabalho de força que vocês vêm realizando desde a pré-temporada, que mostrou ser bastante eficaz, porque a equipe dentro de campo, né, vem correspondendo na parte física, e isso tem ajudado tanto a comissão técnica como o próprio ABC. O que acontece? Por que nós estamos pegando uma semana forte agora? Porque semana que vem é nossa semana de estreia. Então, a nossa manutenção de ganhos de força tem que ser feito principalmente essa semana, uma semana chave, uma semana ouro. O trabalho de areia, que muitas ainda criticam, serve, não serve, como é que funciona, ele ganha potência, de maneira aguda não tem potência, porque o tempo de contato do solo é muito maior e não menor. Em compensação, você tem um grande ganho de força pensando em aumento de área de corte transversos. E isso é base para depois você conseguir desenvolver a velocidade e a potência de maneira muito mais exponencial do que um mero treino de força e potência antes dessa base. Diante do que você viu, né, nesses primeiros testes e avaliações, o torcedor do ABC pode ficar tranquilo que o ABC vai chegar voando na disputa da Série D. Sim, isso eu posso dizer com tranquilidade que nós vamos chegar voando, vamos chegar atropelando no nosso caminho para a Série C. Isso pode ter certeza que nós vamos estar aí com força total.